Até amanhecer o dia. Até amanhecer. Começamos logo, se ele vai puxar pra amanhã. Pia. Aí, ó. Olha o negão Ronaldo aí, ó. Olha o Zaito, Zaito, Zaito. Meu parceiro Zaito aí, ó. Olha o idiota. Olha o idiota. Que é assim, ó. Churrasqueira aí, ó. Que é assim, ó. Quem tá arrumando aqui, ó. Que é assim, ó.